Salve, salve, galerinha, DJDM Play com vocês, trazendo mais um super vídeo. Você se liga na Globo, aqui na cabine da Globo, eu tô absolutamente privilegiado com o Maestro Júnior e com o Caio Ribeiro, time de comentaristas da Globo. Já já eu faço o primeiro contato com eles. Você vai curtir na Globo, Palmeiras e Internacional. É isso aí, é quartas de final, Palmeiras e Internacional para você na telinha do DJ Gameplay. Já vai deixando seu like, se inscreva no canal, comenta, compartilha que vai começar um jogaço, hein? Arena Palestra Itália lotada aí para esse super jogo de quarta de final. Vamos lá, quem você acha que vai ganhar? Palmeiras ou Internacional? Vamos lá ver a escalação? Foto aí, né? Pro pôster. E vamos lá. Vamos confirmar as escalações, então vamos lá. Isso aí, escalação do Inter agora para você ver. Quem você acha que vai ganhar, hein? Deixa no comentário aí, galera. Vamos que vamos. Vai começar a partida. Todo mundo pronto. Autoriza Luiz Antônio Silva Santos. Bola rolando, está valendo. Trabalhou, linda bola. William Bigode. Rodrigo Lindoso. Iago. Rodrigo Lindoso. Acaba desarmado. Dudu. William Bigode. Aí o Dudu. Fez o corte por um triz, a bola não passou. Diogo Barbosa. Bola em profundidade. Tentou a jogada. E Danilson, jogada de bola. Foi pro chão, é falta nele. Bruno Henrique. Vai ficando com a bola. Não é tão absurda a posse de bola em relação à diferença, né? 55 a 45. Bruno Henrique. E a falta sobre ele. E vai ser punido com o cartão amarelo. Entrada violenta, Luiz. O cartão foi muito bem aplicado. Sobre o gol. Guerreiro domina. Felipe Melo recupera o controle do jogo. Gustavo Scarpa. William. O
botou do lado, ele esperou para fazer a leitura correta e saltou para fazer um defesão. Gustavo Scarpa. Há um chutão lá pro ataque. Se pega em cheio, meu amigo. Ele abre esse sorriso amarelo aí. Esse sorriso amarelo dele é quando ele fala: puxa vida, eu normalmente acerto. Mas é um chute bem difícil, ele não conseguiu pegar bem na bola. Tempo. Já já o segundo tempo e olha, o show do intervalo tem muitas atrações além dos melhores momentos desse jogo que está 0 a 0. Futebol na Globo, aqui é emoção. Tudo pronto. Autoriza. Bola rolando, está valendo, começa o segundo tempo. Comecinho do segundo tempo. Chama na direita. Guerreiro, domina. Bruno Henrique. Felipe Melo. Marcos Rocha. Felipe Melo. Luan. Fez o desarme. Rodrigo Lindoso. Guerreiro, domina. Felipe Melo, acabou perdendo. Fez o passe lá na ponta direita. Toca mais à frente. Veja o cruzamento. De pé esquerdo, tirou dali. William, vai dominando. Entrega na esquerda. Dando uma espanada, a bola subiu. Nico Lopes. Olha o perigo, bateu pro gol! A bola passou na cara do gol! E é o tipo de jogador que tá lendo o jogo o tempo inteiro, Luiz. Antes de receber a bola, eu pego a informação. Eu tento saber o que, que eu posso fazer com ela. É, já que ele não é tão rápido, ele supera assim. Guerreiro, bola tocada na esquerda, pé direito, o chute saiu meio mascado, mas tinha o endereço certo. Gustavo Gomes vai distribuindo o jogo. Boa bola. Ele bateu pro gol, pra fora! Botou na esquerda, a bola é boa. Bem marcado, ele estava em cima. Nossa, cartão amarelo.
Adorei o seu nome. Sim. Nossa. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, líder em clientes 4G no Brasil. Luan recupera o controle do jogo. Borja. A bola é boa. E vai marcar o pênalti. É pênalti. O juiz aponta no fim do jogo. O lance é esse aí. E vai ter cartão amarelo. Olha a chance do primeiro, bateu. Gol! Sai na frente. Ele toma a decisão acertada e quem toma a decisão acertada, geralmente a sorte acompanha. Caiu do céu o gol aí. Caiu do céu o gol, sim, Luiz. Mais uma vez o jogo na mão. Mas tudo indica que teremos mais emoções aí até o final, Luiz. Futebol na Globo, aqui é emoção. Iago. Talvez a última bola, não há mais tempo para nada. Apita. Valeu, Roger Flores. Outras informações no globoesporte.com. Você fica agora com o Profissão Repórter, comando de Caco Barcelos. Futebol na Globo, aqui é emoção. É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Não esqueça do like, inscreva no canal, comenta, compartilha com geral aí, que é nóis, hein? Tamo junto e até os próximos vídeos. Valeu e fui.